Eu fiquei 3 anos estudando, 3 anos na luta. Primeiro concurso, eu fiquei por causa de 2 questões, mas continuei, chorei, mas limpei a lágrima e voltei a estudar. Fiquei 3 anos estudando e esse momento compensou os 3 anos. E aquela velha frase, faria tudo de novo. É só sentar que dá certo. Nunca fui o mais inteligente e ainda assim deu certo. E aqui estou, hoje PRF, orgulho de pertencer.